em frescura. Porra. Uma casa de Rita Cadillac. Hein? A rainha dos presídios. Também. É um dos títulos que você tem. Você é essencialmente o quê? Você começou bailarina. Comecei como bailarina. Bailarina, você tem formação de bailarina? Também. Eu comecei a dançar com Haroldo Costa. Com Haroldo Costa? É. Tu é carioca? Eu sou carioquíssima. Ah, é? Como é que você veio para São Paulo? Nos... Trabalho. Você está em Imirim? É, Santana? Aqui é Santana. Mas essa casa é sua, né? Você, essa é. Você resolveu a Deus. Ficar aqui. Você pode, é. Porque aqui o que que eu trabalho, porque aqui porque eu também estou morando em São Paulo. Quer dizer, eu acho que o campo é maior. São Paulo é o campo maior do que Rio de Janeiro. Pelo menos para o popularzão mesmo, né? E aí você, quer dizer, mas ele fazia televisão também, Haroldo, não fazia? É, Haroldo fazia também. Ele fez até o Chacrinha também. Ele também foi diretor do Chacrinha, mas aí, não na época que eu estava. O Chacrinha começou na TV, não foi? Quer dizer, não... É, eu acho que foi. Eu não tenho certeza porque eu já sou tupi, né? Eu não sou a primeira época dele. Não. Ah, mas... Não, bom, eu também. Sou... Quer dizer, o Chacrinha não está interessando tanto assim. O Chacrinha, na realidade, ele se revelou dos maiores comunicadores do Brasil. E quem levantou muito a bola dele mesmo foi o Caetano Veloso, que deu estatura a ele. Porque ele, durante o tempo, como muita coisa nesse país, como Nelson Rodrigues foi considerado vulgar durante um período, o Chacrinha era considerado, sei lá, meio bagaceiro, né? É, é bobagem. Atualmente... Atualmente, ele é citado sempre como um gênio da... Como da um grande comunicação, né? Não é? É a pura realidade. Eu acho que ele foi o gênio da comunicação. Mas é engraçado. Eu observo, por exemplo, que as Chacretes, inclusive a El, que maravilha, elas sempre se comportaram com o Chacrinha, sabe, atribuindo a ele um certo paternalismo. Até porque ele era um paizão pra gente. É? Ele era havia um paizão. Havia esse tipo de relação de carinho? Tinha. De dar bronca, puxar a orelha. Era bem paizão mesmo. Ele tomava conta, queria saber quem era namorado, quem não era. Ah, é? É, também tinha essas coisas dele. De vez em quando, ele era patrão, mas eu acho que muito mais até pai do que patrão. Muito mais amigo e tudo. Eu tinha uma amiga que o sonho dela era ser chacrete. Tinha muitas meninas também. Olha, o que tem, a Marisa Hort disse que o sonho dela teria ela ser chacrete, não foi? É. Regina Casé também disse que queria ser chacrete. Ser meninas, meninas de, assim, de 6, 7 anos e tal, que o sonho da vida é ser chacrete. E... É como atual, né? Atualmente eu acho que as meninas querem ser meninas do tchan, essas agora do funk, né? Eu acho que teve a geração que foi. Não, mas marco, o funk aconteceu, né? Eu acho que uma coisa que no funk, que quando as mulheres começaram a ter certa predominância, porque o funk tinha muita porrada quando era negócio de homem. Agora quando entrou Tati Quebra-Barraco, desde a geração dessas mulheres. A coisa mudou um pouco, parou de ser um lugar que os homens se reuniam para sair na porrada. Inclusive tinha, eu sei que lá no Rio tinha certos lugares que os caras traçavam uma linha. É, que liberava... era o tal do corredor polonês, né, que eles faziam, né? Mas eu não gosto. A metade do salão saíram na porrada com metade, mas as mulheres quando entraram, elevaram a coisa. É um jogo de erotismo que foi muito mais saudável. Que está bem melhor, né, agora. É. Eu gosto da Tati, mas... Hum? Eu gosto muito da Tati. É. Gosto. E você... Bom, o Chacrinha foi indo, quer dizer, com a morte do Chacrinha, desapareceu também essa tendência dele, né? Quer dizer, pintou, eu acho, que muita coisa popular bem pior do que ele. Sabe, eu acho. Eu acho que o programa dele era aquele negócio. A alta sociedade via, porém dizia, não, a minha empregada, por acaso eu vi, porque quando eu passei na cozinha, estava ligada. Era, tinha muito isso, né? É, mas a alta sociedade, por exemplo, não compra carinho do Baú da Felicidade. Quem compra é empregada mesmo. Ah, o Baú, mas o Chacrinha eu te asseguro que muito. Ah, não, dizia, não, né? Eu assisti, o Chacrinha eu adorava. E você parou de fazer televisão quando o Chacrinha saiu? É, aí eu saí de programa fixo. Eu saí antes dele falecer. Eu saí em 83 e ele faleceu em 88. Mas ele só parou quando morreu, né? É, ele só parou quando morreu. Mas teve uma ocasião que ele
Estava sendo. Que ficou doente, o Silvio não substituiu. É. É. Mas aí eu saí assim. O Agildo também. Agildo fez. Vários comunicadores fizeram. Mas imitando ele, né? Imitando. O Agildo imitava direitinho. Imitava. Eu acho que é um dos melhores imitadores, eu acho que é o Agildo. Aí você entrou pro cinema? Ou você aí eu fiz. Teatro? Não, o cinema mesmo eu fiz, eu acho que desde a época do Chacrinha, né? Que aí eu fiz o Asa Branca, com o Edson Celulari. Fez um filme que ele fazia um jogador de futebol, né? É, o que Edson, ele era um jogador de futebol, é. Eu fiz esse, fiz o Aluga-se Moças 1 e 2, fiz. Tessa e a Gata, fiz Vale dos Amantes. Quer dizer, eu sempre fiz bico assim, sempre fiz alguma participação. Aí mas, depois... mas você começou. Não, mas eu não sou atriz, não faço cinema, não faço teatro, não faço novela, não faço nada. Eu continuo fazendo show cantando e dançando. Mas, e o cinema pinta assim, de vez em quando pinta uma oportunidade de fazer. Mas graças ao cinema que você é... ganhou esse título de a rainha dos presídios porque é, eu ganhei por causa do meu dos do é, entra presídio, você do Carandiru. Não fez com eu fiz com Hector com Hector Babenco. Babenco eu fiz o Carandiru. Sim, quer fiz dizer, eu mesma, né? É? É, fiz eu mesma. Ah, mas então você já era madrinha dos detentos já, porque madrinha. Eu frequento o cadeia desde 85. Ah, você faz show, espetáculos teatrais lá dentro? Sempre fiz show lá e conversaria lá muito com o doutor Drauzio. Drauzio Varela. É. Eu sei que vocês, todos, namoram bastante, é verdade? Mas vocês estão se cuidando? O nosso amigo doutor veio aqui hoje e me ensinou bastante para ensinar para vocês também, não é isso? É isso. Pois bem, tem uns que se cuidam e ainda se lembram, tem outros que não se lembram. Então, eu vou ensinar como é que se faz. Essa é de laranja. Espetáculo. Eu gosto de fazer. É, até hoje, é um público quando, excelente. Quando tem chance de ir para a cadeia, eu vou visitar. É. E eu já vi também um espetáculo de teatro montado por presidiários, do Carandiru. É. Foi o Rei da Vela, de Oswald de Andrade, isso. Que o Zé Celso conseguiu que... O Zé Celso que tinha feito no teatro a primeira versão... Ele conseguiu que tivesse uma apresentação no Teatro Oficina. Foi com os próprios internos. Sim, inclusive como numa prisão mista, os personagens femininos eram feitos por homens. Era. Eu assisti esse espetáculo, foi comovente. Eles fizeram com muita paixão, muito fervor, assim. Eles têm que fazer, né? Porque eu acho que a única coisa, a opção de vida que eles têm é alguma coisa que pinte lá para eles fazerem, né? Mas os homens ficaram com muito medo que alguém fugisse. Então se armou um forte esquema de segurança, sabe? Os caras foram para lá assim, um montão de camburão, com... Sabe? Era os bondes, ia de bonde. Que é o famoso bonde, né? E aí eu assisti espetáculo, fiquei muito comovido, mas a oficina tem uma certa convivência do público com o elenco, quer dizer, a gente se maquia na frente do público, os camarins são abertos, todo mundo enxerga tudo. E tinha assim, os bastidores haviam uma certa visibilidade. E muita vigilância, quer dizer, os policiais, os carcereiros, o pessoal da carceragem, todo tomando conta ali de uma forma muito, muito intensa. Mas havia ser, uma convivência, né? Mas entre que a ser, gente, né? E o pessoal. E terminado o espetáculo, estavam trocando de roupa lá em cima, tinha muito homem fazendo papel de mulher, então vestido de mulher e tal. Então,
E os caras capricharam. Então, veja só, aí a gente foi ver essa finalização e eles saíram todos em fila, com as mãos para trás, algemados, para entrar no camburão de volta. Isso foi das coisas mais comoventes. E é um público fantástico, né? Olha, eu gosto. Quer dizer, eu sou muito bem tratada. Você, antes do filme do Babenco, você começou a fazer teatro? Eu fazia lá, desde 85 que eu frequento. Porque o sistema carcerário é mais do que o Carandiru, tem presídio em todo o país, né? Todo o país. E você é a rainha dos presídios. Em todos, né? Os presídios. Em todos os presídios. Você acabou o Carandiru, continuo fazendo em outros presídios do Brasil inteiro. Eu digo assim, quando eu sou convidada e que há a possibilidade, a viabilidade de eu ir, eu vou. Mas hoje em dia está um pouco mais difícil dessa viabilidade de eu frequentar a cadeia. Por quê? Se tornou uma coisa mais perigosa, a Secretaria de Segurança não está dando mais a força de poder ir, porque se tornou uma coisa muito difícil de ter uma segurança, né? Antigamente era bem mais fácil. É porque está se evitando a comunicação, né? Então eles resolveram fechar um pouco para não ter ser tão aberto assim, mais para frequentar. Mas de vez em quando, quando tem chance, eu vou lá. Sou considerada a madrinha, por quê? Porque eu sempre tratei muito bem eles, sempre conversei, não existe a diferença. Claro que eu sempre fui tão aberta com eles que às vezes eles têm mania sempre de dizer assim, não, pô, eu tô aqui de laranja, eu não fiz nada. Aí eu falo, pô, tu não fez nada, mas tu matou 10, não sei o que lá, roubou não sei o que lá. E eu sempre fui muito aberta com eles, né? Então eu converso muito aberto com eles. E eu acho que é por isso que eles têm até um pouco de confiança em mim e me tratam muito bem, porque eu trato eles com respeito, então o mesmo respeito eu recebo. E então, uma dessas que teve, dessas rebeliões que teve, desses atentados todos, eu brinquei, veio uma reportagem fez a pergunta, como madrinha, qual seria a opinião? Aí eu falei, olha, eu iria até lá conversar com eles, se deixarem eu vou lá, resolvo essa situação toda. Aí, pô, foi um tal de ligar aqui pra cá. Pô, mas quem ligava? A mídia? Aí a mídia, aí já teve... E algum elemento do poder oficial? Não, direto não, mas a gente sabe que tem alguma coisa a ver, né? Antigamente o diretor lá aqui do Carandiru dizia que quando eu ia, pelo menos 4 dias depois, aquele Carandiru era a maior calma, a maior céu. eu lembro que uma vez houve uma revolta e veio um chefe de carceragem, assim, um cara que há muito tempo acabava tendo uma vida de preso praticamente, porque eu também não saía de lá. Acaba tendo. Né? O cara foi para a televisão e falou assim, a razão da revolta foi que faltou maconha. Eu achei tão engraçado aquilo. Porque acaba faltando muita coisa. Então, é por isso que o diretor Chiquinho fala, pô, Rita, você quando vai, é tudo tranquilo uma semana depois. E a relação com os presidiários homens não é exatamente a mesma com as mulheres? Não, é. É bem tranquilo. É muito legal. Não é a mesma coisa. Eu já ouvi, quer dizer, não estou dizendo a tua relação. Uhum. Porque, por exemplo, eu falo assim, e eu já estive na cadeia, já estive preso, em dia de visita em prisão masculina, vai muita mulher visitar. Vai. Em dia de visita em prisão feminina, não vai quase ninguém. É. A carência delas é bem maior do que a de homens. A carência é bem maior. Porém, elas te tratam muito bem, tanto, quer dizer, eu digo comigo, elas me tratam tão bem tanto quanto os homens. Né? Eu não sei se é exatamente por isso, por eu conversar de igual para igual, sem diferença nenhuma. Mas é legal também, eu gosto muito também de ir. Mas de homem é diferente, né? Eles ficam naquela doideira lá comigo, é outra coisa. Mas o de mulher é legal. Bom, você, quando você parou de dançar no Chacrinha, e passou a, quer dizer, você faz shows
cantando teatrais, e dançando. Cantando e dançando. Brasil e inteiro. E o cinema erótico, principalmente, né? É, não, eu fiz filmes eróticos agora, né? Tem 4 anos. É, 4 anos que eu fiz. Mas não, esses dois filmes que você falou, Asa Branca e Carandiru, não são exatamente, de jeito nenhum, nem erótico nem pornográfico. Não, né? Não. Mas... outros não. Os outros foram feitos, que é a época da tal da pornochanchada, né? Que era o. Ainda era pornochanchada, né? Porque que era chamado como pornochanchada. Parecia um sexo, é. Bunda, né? Mas era chamado como pornochanchada, era, né? Era conhecido, que é. Um pouco... Aí depois fiz o Carandiru, que foi um filme mais sério, que foi um filme sério. Fiz uma participação agora há pouco tempo no do Chorão, né? Que é o Magnata, que é? O filme do Chorão, que é o Magnata. E agora, por enquanto, só. Mas esses filmes que... E os filmes pornô que eu fiz, que foram 2 filmes pornôs que eu fiz. Esses filmes que você vai ao videoclube lá, ao... Alocadores. Que é alugadora de DVD. Uhum. E tem uma salinha até especial, que... é. Aí eu fiz 2 filmes desse. É. É esse, eu fiz 2. E você pretende continuar trabalhando? Não, nem filme? Faço mais. É? Já parei desde o ano passado, que eu não tenho nenhum mais. É. Não. Quer dizer, você parou então de fazer cinema. Parei de filme pornô. Ah, não. Você filme pornô. Se te convidarem para fazer um filme. Não, qualquer filme pornô, não. Agora cinema, tudo eu faço, continuo fazendo, não parei a carreira, não vou parar tão cedo, espero. Em que tipo de lugar que você dança e canta? Eu brinco dizendo que eu faço desde de nascimento até o velório, porque onde me contratar eu estou indo. Mas onde é que é mais frequente? Mas normalmente eu faço muita festa de cidade, faço muita convenção, faço muita boate. É, de festa na cidade? Festa agropecuária. De feira de... Essas feiras que... Antigamente, quem frequentava a feira agropecuária era o famoso popular, né? O artista popular. Depois tornou-se... para o artista classe A. Porque antigamente quem fazia muito, então vamos dizer assim, era aqueles cantores que era Amado Batista, Rita Cadillac. Aí depois se tornou para o classe A, que aí veio, como é que fala? Eu Fábio Júnior. Veio. Peraí, quer dizer, Rita Cadillac não é classe A e Fábio Júnior é classe A? É, ué. A Rita Cadillac é povão, mas graças a Deus, amém, que eu sou povão. Eu acho que isso aí é discutível. Não é, mas é a classificação essa. O Fábio Júnior é um clássico do mundo do espetáculo no Brasil e eu te considero um clássico do mundo do espetáculo no Brasil. Não. Eu falo, inclusive, sem gênero. Eu falo um clássico. Não, obrigada, mas é a classificação que existe essa, né? Então, então existe a classe A e a classe povão. Então, quem fazia antigamente as feiras agropecuárias era o artista povão. Aí passou-se para a classe A. Né? Aí foi, aí pintou forró, aí você vai fazendo. E hoje em dia, graças a Deus, eu trabalho bastante, eu faço muita convenção. Eu faço muita festa de cidade mesmo, a festa da cidade, né, de comemoração ao aniversário da cidade. Eu faço muita boate também. Boate na já em São Paulo? Não, Brasil inteiro eu faço boate. São Paulo, eu acho que todas as boates de São Paulo eu já fiz show. Acho que é difícil a boate que eu ainda não entrei para fazer show. Como eu digo, as primas... todas me conhecem. E você tem espetáculos montados, prontos, com direção? Com... Não, eu canto, eu danço, eu brinco com o pessoal. É mais um tete-a-tete mesmo. O meu show é muito assim, muito tete-a-tete. Eu preciso muito das pessoas. Porque isso é uma tradição. É, eu converso de improviso. Porque eu converso com as pessoas, eu tento brincar com elas. Então, é uma coisa mais assim. Quando é um show... de grande porte, tudo. Eu fiz há pouco tempo as shows da convenção da Nestlé.
Então, aí teve uma direção, teve tudo isso. Se você entrou com o seu número, que você costuma fazer dentro de um show que tinha outros artistas, outras pessoas. Não, só eu mesma. Só tu? Só eu mesma. Ah, sim. E você tem esse corpo a corpo direto com o público, mesmo nesses grandes shows, né? Tem grandes shows também tem. Tem um momento. Só que aí já é uma coisa mais organizada, é uma coisa assim mais com direção, né? Com um texto mais já elaborado para você falar sobre ali. Então, a convenção da Nestlé. Então, teve o diretor que veio já com um texto para mim falar. Aí você tem certas coisas que você pode fazer, tem certas coisas que você não pode fazer. Porque eu não faço stripper, mas eu faço um micro stripper no qual eu fico de biquíni. Mas isso são shows que você pode fazer isso. Então, eu digo assim, as pessoas quando vêm me contratar, o meu escritório fala assim, para que tipo? Se é infantil, a Rita tem um show para criança. Se é um show no qual ela pode fazer esse strip, que não é um strip, eu fico sempre de biquíni ou de maiô, né? Mas a convenção da Nestlé... Eu já não posso fazer isso. Mostrar o peito, porque Nestlé... Não, aí eu já não faço mais isso, porque eu acho que é uma coisa mais séria, uma coisa mais comportada. Então, você acaba fazendo um show mais... Mas é de natureza erótica, há um forte apelo sexual. Tem aquele apelo sensual, o apelo sensual, porém não erótico. Que nem o do... Porque eu acho que aí já se torna uma coisa mais erótica quando eu fingo que vou tirar a roupa toda e acabo não tirando, ficando de biquíni. Mas as pessoas imaginam que eu vou ficar pelada mesmo, né? Que eu faço a entender que eu vou ficar pelada. Aí eles ficam assim, pô, mas você não ficou pelada? Não, eu falei, mas quem disse que eu fico pelada? Eu só quero que vocês imaginem que eu vou ficar. Porque eu acho que é isso, que eu acho que o legal é isso, é eu brincar com a imaginação das pessoas. É, o que vale é a performance, né? E eu tento é brincar com as pessoas. Na verdade, é um trabalho que você desenvolve de performático, né? É, e as pessoas acabou, a Rita Kajlak acabou virando marca de sensualismo e tudo, erótico. E é uma coisa que eu acho até que eu não sou muito, não, mas eu sou na hora do palco. Na hora do palco eu consigo ser, fora isso, não. Mas na tua vida particular? Não, eu sou eu sou a perfeita retardadinha. É. Você tem alguma fé? Tenho em tudo, mas tenho fé. Ah, sim. Tenho fé em Santa Rita, tenho fé em... Santa Rita de Cássia? É, eu sou Rita de Cássia. Né? Você é Rita de Cássia? Rita de Cássia. Coutinho. Sim. Não, mas tem outro nome. Né? Não, é Rita de Cássia Jordes, solteira. Rita de Cássia Jordes Dessa. Casada ficou Rita de Cássia Coutinho. Você, como é que, por exemplo, como é que poderia se identificar você, assim, um endereço, você tem um telefone, um hospital? Tem para então me achar? Pra gente, pois é, então, no, ó, para telefonar para shows é claro. São Paulo, 011. 3668-6081 ou 3661-5040, São Paulo. Pode ligar, a gente vai animar velório, a gente anima nascimento, a gente faz qualquer coisa, dentro do possível. Então tá, muito obrigado. Eu te agradeço, o prazer foi meu. Falamos imenso. Aqui com um clássico do mundo do espetáculo. A televisão, o cinema, do teatro brasileiro.